Lucas Oliveira. Vinícius Marques. Boiola. Lucas Gomes. Boris. Boris. Popovic. Zaro. Zaro. Otono. Ítalo Zacri. Gabriel Gonçalves e Luan Barbieri. Técnico da equipe, professor Átila Suda, auxiliado pelo Vinícius Marques. Já quer o capitão, por favor? Capitão. Sete, o capitão é José Ribeiro. A gente disse que tinha melhor. Fica roupão agora, cara. Pedro. Não pode. Clube Ginásio Esgrima de Rosário. Eu vou tentar falar aqui na hora, porque aqui não está na hora. Eu vou falar os nomes, depois a gente erra. Tá? Franco, Paulo Antônio, Sebastião Ruiz, Thomas Galiberti, César Dias, Paulo Freiro, Nicolás Avales, Mauro Facidini, Juan Pablo Montani. Amadeu Proteiro, Gonzalo Caso, Franco Testa, capitão da equipe, Ivan Carabote, Guilherme Bucheroni, técnico da equipe, diretor técnico da equipe, delegado da equipe, Bruno Testa. Árbitro da partida, ambos pertencentes ao quadro da Federação Internacional de Natação, senhores Edmundo Rodrigues e Lincoln Duarte. A partida terá início imediato, boa sorte. Vai, Jorge. Vamos, Jorge. Tatinha, outro também? Ele deram uma coluna pra nós? É o quê? Deu. Aí, pô. Ei, Jorge, vamos rápido. Fala assim. Aê! Vamos nadar! Vamos nadar! Ou vamos passear? Nadar vai passear nesse momento. O que você quer fazer? Vai
vai disputar a bola ali, ó. Cagou. Tá se concentrando, né? Deixa ele. Tá bom, tá bom. Pode passar, vai. Vai disputar a bola mesmo. Então não, é o coito. Puxando a raia aí, ó. O cara pra caralho a raia, velho. Nem nada, cara. Louco, só depois. Valeu! Vira pra mim poder ver aí, ó. Tá filmando certo. Eu quero ver. Vem aí, ó. Achei que tava atrapalhado. Vai, Jalão! 15! 15!
Vai Zé, vai Zé! Boa, vai, gol. Tá igual! Tá igual, tá igual! Valeu! Sai, sai, sai! Tome! Olha o canhoto, Lucão! Ele zerou, idiota. Tá bom, mãe, ganhei. Você é bom, mas é 2 segundos. Você é bom mesmo. Foi falta? Sai, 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 sai. Aquele cara não pode ficar, velho. Nossa, é muito ruim, velho. Parece que ele tá na perna aqui, hein? Pelo amor de Deus, que menina pra portoca, pelo amor de Deus. Vai, urso, caralho. Boa. Narigão de quem? 10 voltas.
Cadê? Tá saindo da água. Ah. Tá bom mesmo. Receba. Receba. Nossa, lá? Nossa, mano. Ninguém viu, não foi nada. Ninguém viu, não foi nada. Senta, cadê o centro, caralho? Não, mas aí é a jogadinha. Mas é. Da BDR 11, placar parcial 2 para a BDR, 1 para o Jé. Já tomou um narigão. Agora eu acho. Deixa lá. Olha lá. Conseguiu chegar lá, Jô? Agora a pinta tá pesada, hein? Ele com ruim só, gostinho só. Agora o time tá pesado. Exclusão do jogador número 12 da ABDA. É, eu conheço, mas expulso. Jogador do GP, sua primeira falta pessoal. Acabou de entrar, filho, a primeira. Então, a primeira, Eduardo. Eduardo tá bêbado. A segunda? Segunda. O que ele falar primeiro, falta pessoal? Falta a segunda. Fala a segunda pra vocês, pessoal. A carta tá errada, hein? Até agora não atualizaram o placar. Todo jogo nosso como é, mano. Lá em São Paulo, lá em São Paulo. Não, na Espírito de Zé, quando foi vir, então começou um jogo já. Parcial 2 para a BDA e 1 para o Jé. Já acabou com a placa sem corrigir, tá com a mão na técnica. Por favor. Será?
Boa, Lucão! Boa, Lucão! Boa, Lucão! Pajelão! Boa! Sai, sai! Vamos nadar! Vou tentar uma fotografia no Lucão, ó. Viu? Vai, Queen! O Bruno tá ali. Mas acho que ele sentiu. Não, ele deu uma nas costas. Boa! Ê! Exclusão de jogador de campo. Olha o pezão no chão. Vai, Lucão! Boa, Lucão! Boa, Lucão! Boa, 0-1!
voltar, que vai voltar. Vai voltar bem, vai voltar bem. Vai voltar no... Vai ser outro que vai sair com os vaião melado. Rondoli, Rondoli, Rondoli. Vai, canhoto, vai, canhoto. Fala, Selma. Zela. Pé no chão. Boa, Lucão. Certinho, Lucão, passou. Indo pro saco.
Mata aí, Ítalo. Ah, para, irmão! Ah, pelo amor de Deus! Caralho, pode o gol, Zé. Vai, gelão, vai, gelão. Tá ficando uma Mudou? Ah, para? Foi isso. O que foi? Por favor, o jogador de reserva do Ginásio Lima é sentado no banco. O que aconteceu? Arbitragem. Rebocando. O velho morreu. Exclusão do jogador. Traz pra cima! E teve solicitado pelo técnico do ginásio. Tava assim, velho. Em cima de Rosário. Jé. Jé. Você que tá ligando, é, né? Mais perdido dele. Não, não, não. Aí ele liga. Cachorro. Ele tá aí já.
Caio, vontade de falar. Vai, botão! Ele já saiu?
bota. Pênalti, pênalti, pênalti. Pênalti. Olha o Lucão, largou dois corpos pra trás. Ê, Lucão! Boa, moleque! Boa! 1-0-1! Tá vendo? Hoje tá vendo certinho, mano. Quê?
É, tá passando dando a hora certa, fazendo certinho. Segunda é minha. Mas é bom ou não? Ah, segunda é boa, primeira. Ah! Aê! Gol do jogador de número 10. 10 da ABDA. Cajá. Como é que ele chama? Lá Buton. Boa, Buton! Botona! Boto? Mentira! Boto? Ele falou que vai chamar ele de Boto. É, sério? Tá inventando. Boto? Quando tava eu, brinquei na mesa lá de novo. Vai, Gelão! Boa, Gelão! Boa! Ele solta a bola ali, é pênalti. Ele solta a pênalti. Você tá em cima do lance, então tá de frente. Onde é, irmão? Tá bom, Pedro. Aí, Pedro. Boa! Golaço, mano! Golaço! Mais do que normal, né? Nossa, mano, essa, pelo amor de Deus. Valeu, Boris! Valeu, Boris! Fala, Popovic! Velho. Boa, Popô! Marcando no centro. Olha lá. Reboca ele? Ele reboca, velho. Ó. Ele veio forgado, ele deu uma no chão. Ele fez a versão. Tá tocando aí, ó. Passado, hein? Cinco da BDA, escolhido por 20 segundos. É sua, Gelão! Vai, Gelão! Sua, Gela! Ele era bom pra caralho, aqui. Todo mundo fala. Eu achei que ele tinha vindo assistir, pô. Não, jogou pro Brasil. Que da hora. Master Brasil. O filho dele tá aí também? Não. Vai, Talô! Vai, Talô! Ajuda o Ítalo! Exclusão do jogador de número 10 da ABDA. Pelo amor de Deus! Jogador vai, Gelão! Da falta pessoal. Deixando muito lá, mano. É, ele demora pra ir pra esquerda. Aperta mais isso, aperta aí, Itaú. Segundo jogador de número 7 do Ginásio de Grima de Buenos Aires. Gelão! Pablo! Gelão! Retirando. Vamos sair que tá deixando muito lá? Tá vindo muito aqui, deixando muito lá. Tá vindo muito aqui, deixando muito lá. Lateral e aqui é do Eduardo. Ele demora pra deslocar pra esquerda. Esse time é mais forte. É? Bom. Bom pra nós.
qual? Esse tá jogando ou tá chegando agora? Tá jogando. Ah, tá nessa chave. É o segundo melhor. Hã? O segundo melhor. Por favor. Respeito. Gostou muito. Vai lá, toda vez é a bunda, né? Não, mas ele não ficou nenhuma, velho. O centrão, né? Tá falando. É pesado, é nada. Boa, Zé! Boa, Zé! Deu duas pegadas no três ali agora. Quem? A três. Ele deu três pegadas, não? Tá. Oi! Na cabeça dele, Zé! Oh! É reversão, não existe não, hein? Enquanto o cara bate do ginásio, ele bate Rosário. Pelo amor de Deus, hein? Tá bom.
Gol do Ginásio Grêmio de Rosário, jogador número 7. Acabou. Último ataque! 30! Isso, brotou esse gol aí, não dá onde que ele não tocou. Já faz os dois. Bem, deixa eu trocar ideia com o Vitor. É mesmo? Pergunta minha idade. Tá desenrolando? 20? 17. E ela? Muito novinha. Falei, não tem problema, eu faço. Tem um fraco por novinho. Ela falou? Ah! Mentira que ele tem 16. 15 anos, mano. Aí, aí, ó. Aí! Vai, monstro! Chuta! Opa! Valeu! Parabéns às duas equipes pela participação.